Olha só, meus amigos que acompanham aqui os vídeos da TV Cultural Chico Museu. Estamos aqui sentido ao outro lado do rio, na localidade Tamburi, município de Batalha, Piauí. Estamos aqui pelo lado da região aqui, Bernabé, município de Esperantina, Piauí, para conhecer lá de perto, fazer uma visita, que é o pai da dona de Lourdes. Como é que vai, dona de Lourdes? Tá bom. Tá maravilha? Tá. E aí hoje você tá indo pra casa do seu pai de carro? É, de carro mesmo. Você sempre vem de bicicleta? É. Às vezes até a pé? É, a Pronto. Pé, vem de bicicleta de pé. Pronto, aí dizer que o seu vídeo lá tá bastante assistido, a dona de Lourdes. É, dona de Lourdes mesmo. Dona de Lourdes, que é parente aí do... De quem mais? É seu esposo que é parente do lado do seu queima lá, ou é você? É ele que é parente. Ah, certo. Mais próximo, né? É. E aí, temos que atravessar aqui a... O Charguinha tá com dificuldade de abrir. Pra lá, né? É pra lá, é pra lá. Pra lá. É empurrando. Alheia, não vou falar de quem é, mas é alheia. É. Não tento falar de quem é, não. É, aí tem que passar aqui. Do outro lado ali tem um mata-burro. Lá tem outra cancela, mas só que lá é aberto, aí tem que abrir a... Ah, lá é livre, passagem livre, né? É. E aí, como é que vai as coisas? Tranquilo, seu esposo cada dia perdendo a visão? É, cada dia perdendo a visão. Sei. E o dia a dia... Quem mais corre é eu mesmo. Sei. Que sempre tá buscando as melhorias. É. Entendi. Aí lá o quê? Uma casa antiga? Era uma capela ali. Uma capela? Era. Mas... Aí o homem desmanchou, fez um depósito. Ah, entendi. Aqui era o lugar que festejava. Entendi. E aí hoje é um depósito. É. Aqui do proprietário aqui da região, né? É. Pois é isso. Portanto, vamos visitar lá o seu pai, que é seu... Toti Jonas. Ele é o que é do seu Luiz Jonas? É conhecido. Só conhecido? Só. Interessante, leva o nome Jonas, né? É, porque dele lá é Jonas Cassiano. Sei. Olha só. Deixar um tabuleiro muito bonito. É. Aí lembrando, meus amigos, nós vamos atravessar de canoa. Seu Toti Jonas não está sabendo da nossa visita. Que ele ficou da gente marcar um dia. Foi. Que ele queria até receber a gente com uma peixada com peixe, mas aí a gente tá indo hoje somente para conhecer de perto. Aí depois a gente vem aqui, quem sabe, uma grande pescaria. Devagar, né? Só dá pra passar aqui, dona? Dá, pra passar. Dá, né? Dá. Dona Lourdes é entendida da volante, né? Eita! E aí a estrada vai ser assim, meia... Meia ruim. Meia ruim, né? É. À esquerda? Tá. É. Ah, certo. Você quer dizer que quebra o braço esquerdo, né? É. E aqui eu acho que nem de moto aqui não tá bom passar, né? Imagina de carro. É, vamos passar aqui devagar, porque se o tanque furar novamente a gasolina, sempre simplesmente cai lá embaixo e acabou a viagem. Tem que ser devagar mesmo. Aí você vem aqui de vez em quando ou quase todo dia? Visitar seus pais. É. Já são de idade? São. Ah, certo. O pai tá mais velho que a mãe. Ah, é interessante que ele tá curioso pra me conhecer, né? Pra me ver, né? Ah, vai de me espera. Você já mandou dizer que sabe quem é o Chaguinha Pescador. O Chaguinha Pescador tá também surpreso. Não tá lembrando quem é essa pessoa. Não tá lembrando, não. Que ele não assiste os vídeos, né? Não. Sei. Tatiana, né? Ah, certo. Aí a Tatiana gosta do pai assistir. Sei. Tem uma pedra enorme aqui, que eu acho. Tem uma pedra bem no meio. É. Deixa eu descer lá. Desce lá. E aqui com o Chaguinha, o pescador. Vamos lá. Também tô curioso para me conhecer, porque eu acho que eu não conheço esse, né, o senhor. Toti Jonas. Pois é, e o pai tá nessa lembrança e conhece. Pronto, falei... aqui... A gente vai arrumando a estrada, porque senão... Pois é, eu... O carro é baixo, estamos levando aqui a Rolene. Tudo bem, Rolene? Tudo, tudo bem. Em passeio a casa do vovô, né? É. E o vovô conhecendo aqui o netinho. Não, o bisneto, né? O bisneto mesmo. O Daniel. Esse aí. Esse aí, Chaguinha Pescador. Vamos lá.
E vamos lá, porque sabe que não dá nem uma pescaria lá. Novos conhecimentos, novos conhecidos, novas amizades. Pois é, não trouxe uma tarrafa do tipo. Mas é isso, quem sabe pescar, cai na água pescando com as mãos. Deve ser uma região de peixe, né não? Assim, de muito peixe. É. E você sabe pescar? Sei até botar em gancho. Na canoa? Bora! Você remando? E é sozinha, mais ainda. Ah, então você é especialista. Porque sozinha, não. É remando complicado. O piloto saltando aqui ó, com a mão, esse bolo. Pronto, pois pronto. Vou já mostrar as suas... Com certeza lá tem gancho, não tem não? Ou não vai tem? Não tem gancho, vai gancho não. Sei. Porque ele já não pesca mais devido à idade, né? Ah, ele... Aqui é com a mamãe com o rio pescar. Olha que lindo. Aí quer mandar comprar uma lenha pra mim fazer um engancho pra ele. Ah, você que faz os enganchos pra ele. É. É bonito o casal na canoa de certa idade. Pois é, viu? Pescando. É. E aí falando da infância. Pois exato. Aquela infância que não foi fácil pra chegar até a fase que tá é, hoje. Não? Que vocês vêm que de uma luta... Que foi mais difícil, viu? Pronto. Vocês vêm de uma luta de roça, de simplicidade, até mesmo, vamos dizer assim, pobreza mesmo, né? Pois é. Gente, aqui tem que ir a 0 km por hora. Devagar mesmo. Na verdade, aqui não é nem estrada, é uma carroçal mesmo. Aqui a estrada tava boa, mas acabou-se já. Essa daqui seria a antiga estrada que dava acesso, que ligava ali a Esperantina, né? A, que passa lá no Mocós, né? No Mocós não, no... Da cachoeira. Pronto, mas também onde a Luciana morou aqui, como é o nome aqui? Picada. Não, aqui do outro lado do rio ali. Coivara. Coivara, exatamente. É aquela mesma estrada antiga que vem ali, né? É. Aqui tanto faz ir por ali, por aqui? Não, por aqui é com a capoeira. Ah, capoeira. Aqui é descendo meio por aí. Sei. Por aqui tudo rio anda. É mesmo. Tudo. No inverno fica tudo debaixo d'água. Sei, aí fica até mais difícil vocês virem aqui, né? Ah, no inverno qual no rio lá em casa? Só lembro notícia por um menino. À direita aqui? É. Ah. É. Não, não é ali não. Ah, é em deixar ali, ó. Deixar o carro? É. Ah, na tem... Porque aqui não tem como ir. Na tem esse detalhe, gente, o carro vai ficar na metade da viagem, porque não tem como o carro... Tem ali no pé de Sabaíba. Chegar até lá, porque é... Já agradecemos de ter chegado pelo menos até aqui. Exatamente. Tem que fazer ali aqui uma caminhada daquelas. É. Você gosta de caminhar? Ora! Ora! É caminhar mesmo. É mais perto aqui pro rio. É, eu tô percebendo que nós estamos chegando lá perto do rio. É aqui, né? A sombra? É aqui. Deixa o carro aqui. Ah, certo. Pois, muito bem. Quer dizer que agora é na aviação Pevete, né? É. Aviação Canela. É. Que é caminhando. Agora é caminhando. Ou seja, nossa primeira rodoviária aqui. É. O caminho do rio. Talvez poderam até se assustar, porque... É uma... Quase todo dia vocês vêm, né? Não pode se assustar não, porque quase todo santo dia a gente vem. Ah, certo. Aí o pai diz que qualquer hora que der certo por dia aí, que dá, quando vai receber. Pronto. Aqui passa um riacho. Passa. Por aqui tudo rio anda também. Tudo. Sei. Eita, mas tem pedras pra ali, ó. Tem, pedra e muita. Aí quando solteira, você morava aqui com seus pais nessa região? Era. Aí, como é só atravessa o rio que já é Esperantina, aí praticamente toda a sua família veio morar ali na região foi, de Bernabé. Foi, todinha. Eles começaram a comprar um terreno, aí eles ficaram, fizeram casa e vieram morar aqui. Aí ficou só indo lá pra casa e volta de tarde. Aí como nós o rio tomou a casa de nós duas vezes, que era pertinho lá de casa, nós crescemos muito lá de casa, daqui pequeno. Ah, aí certo. Aí não voltei mais. Lá de cá. Aí quando a gente quer as meninas estudarem, aí foi para as escolas aqui do lado da Esperantina que está muito atendido hoje. Sei.
Você viu o tamanho da moça que tem lá em casa? Que deixou o estudo por causa do rio? Foi, ou talvez... Deve desistir pela dificuldade de atravessar aqui. Gente, é impressionante que é um deserto só de pedras. Só de pedras. Deus abençoe, assim, onde é mostrar onde tem uns coisas na carnaúba. Olha onde a chia deu, ó. Ali, aquele... Aquela carnaúba lá, a pregada, ó. É mesmo. Mais pouco. A enchente passou ali. Passou, e a outra ali é mais alta. Ainda tem uma lá que é lá por assim, mas ninguém... Mas isso no esse ano já? Deste ano, eu não sei se foi aqui. Foi 2008, 2009, né? Foi a maior enchente de todos os tempos. Em algumas regiões só com helicóptero. Meu amor, tá fechando o caminho daqui. Dona de Lúcia, aí, tem 48 anos de idade, vai fazer 49 quando? Eu já fiz 49 já. Ah, você já fez 49. 3 de abril. Você já está a caminho da 5.0, né? É. Eita! Quando é pra vir lá pra casa, quando o rio toma por lá pra trás do lar, que é rodeando, aí só é por aqui de canoa, direto. Passa aqui de canoa? Direto. Meu Deus, já imaginou passar aqui de canoa? Aí nem vem, só é o nosso pessoal mais novo. O pai não vem, a mãe não vem, de jeito nenhum. Só fica do lado lá mesmo. Sei, fica com medo. Aí a mãe não foca no dormir de noite. Sei. Esse cheiro da areia com essa vegetação aqui, as plantas, dá aquele cheiro quando a gente era pequeno que passava nessas regiões parecidas. Quando a gente era pequeno, quietinho. É, lá anda o outro cocão ali onde era a cheia que deu. Lá pra... Sei. Aquele verde. Gente, é mais ou menos o quê? Uns 6 metros de altura. É. É interessante que vocês tenham essa referência, porque a água vai deixando enganchado um pedaço de garrafas pet, pano. Não, aí... ali é porque os meninos vão amarrando. Ah, pra... Eles vão pregando pra onde a cheia dá. Ah, entendi. Ali eles passaram de canoa e pregaram a garrafa pet pra mostrar a altura da água que ficou. Ah, entendi. Pois é, isso aí mesmo. Na canoa eles vão botando. Agora imagina, se aqui ela passou com 6 metros, vamos dizer assim, imagina o tanto que ela foi pra região da sua casa lá. Pois é, viu? Lá deu uma fome. Ah, aqui tem uma estrada aqui movimentada aqui, de moto. Sei. Aí daqui vem de onde? Já vem por mim, por outro lado. Por onde nós deixamos ele lá, aquela pedra lá. Sei. Vem por aqui. Quer dizer, nós já estamos quase chegando do lado de cá do rio. Já estamos chegando no rio, já está na beira do rio. Gente, estou muito curioso para ver esse rio lá de cá, nesta região. Porque vê essa vegetação aqui, você não imagina que logo mais vai ter um rio aqui enorme, que é o mesmo, é a mesma cachoeira do Urubu, a mesma cachoeira da Ema, é o mesmo rio que passa lá perto do seu Queimalata. E aí é um rio que deságua lá no rio Parnaíba. Gente, mas aqui é alto. As imagens de drone aqui caem bem. Meu Deus do céu, olha só a profundidade que é aqui. Vai precisar gritar que não tem canoa do lado de cá. Pois é, eu quero mostrar para você, como é, para as pessoas que estão nos assistindo, como é que é quando você chega aqui que não tem as canoas. Aqui é fundo. Pode gritar. Do outro lado estou vendo 4 canoas do outro lado. É, vou escutar aqui de baixo. Tchau, pessoal.
Eita! Gritou mais forte do que eu. Parabéns. Se a gente tivesse a oportunidade... Pense num grito. Se a gente tivesse a oportunidade de pegar uma canoa e viajar esse rio todo, nós vamos fazer isso aí? Vamos. Uma canoazinha. Remo, motor e sai do mundo aí. É. Rio acima ou rio abaixo? Rio abaixo, rio arriba, né? Leva um lanche e sai aí dentro. Opa! Responderam, ó. É assim que é o telefone de antigamente, gente. Aqui assaram o peixe da forma mais primitiva, mais antiga de todos os tempos. É, essa aí mesmo. Essa aí é respeitada. Bota duas forquilhas, olha aí. Pois é bem alto aqui, viu? Bem alto. É bonito, olha lá. Pedra e gulho pra colar também, ó. É. Ainda vamos conhecer toda essa extensão aqui do Rio Longar. Em breve. Aqui, não, aqui tem canoa, gente, mas aqui é de outras pessoas que não pode mexer. Então ela tá chamando ali o pai dela que tem a canoa, que é da transportar a família. Já imaginou a altura que nós estamos aqui lá naquela carnaúba que passou? 6 metros. Meu Deus do céu. Água muito limpa, viu? É as maravilhas do Piauí. Quer conhecer mais sobre o Piauí? Fica aqui com a gente na TV Cultural Chico Pescador. Chaquinha Pescador, TV Cultural Chico Museu. Chico... Eu tô... Ah, acertou, Chico. Chico Pescador. Pô. Não, eu ia finalizar a minha fala aqui com o Chaquinha Pescador, eu botei logo bem no meio. É isso mesmo. Chico Pescador, não, mas você não vai também com a gente para as pescarias? Tá, olha aqui, tem uma armadilha aqui debaixo, ó. A cordinha, aqui, será de quem é? Eita! Ao se abaixar com coisa nos bolsos é vital que tem. E você poderá cair junto com... Não, você não vai chamar não. Tipo a gaiola, né? Usaram a estrutura da gaiola e fizeram um chiquinho. A sangue. Vamos! Mas boa ideia, viu? Boa ideia. Dá certo. Na verdade, pro peixe não tem jeito. Todo mundo cria uma ideia de pegar o peixe. Tem um despertador gritando pra ali. Ah, sim, do drone. Mesmo. Foi? Aí o Chaga vai terminar caindo mesmo. Ah, certo. Tá feliz? Tô. Que bom. É, Maria Bona, na beira do rio. Sombrinha friinha, água. Quem é lá? Tatiana. Tua irmã é? Da mãe que eu falo? Ah, sim. E ela que vai remar, gente. É, ela mesmo. Não, e tá esvaziando a canoa, porque esse é o problema. As canoas, tudo com problema é se encher. É. Não só de gente, mas de água, primeiramente. Ela tá olhando pro drone. É. Thank you.
Tudo bem? Tem peixe lá na sua casa hoje? Ninguém foi pescar. Seu avô tá lá? A vovó? Sei. Vim conhecer aqui os pais da dona de Lourdes e seus avós. E também ver se encontra alguma antiguidade por lá. Me disseram que lá tem muita coisa antiga. Pronto, acabou de chegar o nosso helicóptero. Tudo bem, Mad? Como é que vai? Já conheci o Chico Museu? Já, sim, né? Obrigado. Então, primeiro vai as mulheres, depois vem buscar os meninos, viu? Ah. Tu também sabe remar, né, Rolene? Sim. Nossa, ainda bem todo mundo que é especialista em remar canoa. Eu vou aprender muito em breve, vai ser nessa região aqui. Se não sair, eu dou aqui um empurrão. De qualquer forma, no inverno e verão, só visita os pais se for de canoa, né? Só. Porque para ir pela cidade de Batalha seria... Lá no verão. Seria mais ou menos de manhã para meio-dia para chegar até lá, bem distante. Olha só, é quem está vindo ali remando, nossa amiga de Lourdes. Dona de Lourdes está vindo a 100 km por hora. A nossa vida está sob responsabilidade. A dona de Lourdes. Você aprendeu a remar sozinho ou alguém lhe deu alguma ideia? Sozinho, né? A gente vê tão fácil, mas se você não souber, você fica rodando no mesmo lugar. É, mas é mesmo, viu? Dá pra ir todo mundo agora, dá? Dá, dá pra ir. Essa canoa do seu pai mesmo, né? É. Ele tá querendo comprar outra. Sei. Essa daqui já tá ficando meio acabada. Negócio que a condição não deu. Quanto é a canoa desta? Não sei quanto é que tá. Depende da negociata, né? Se é da madeira, se, como é que é? É. As tábuas. Talvez a pessoa tenha as tábuas, manda alguém. É, e o pai aqui não, vai comprar tudo. É tábua, é. Talvez comprar canoa feita logo também. Sei. Aí tem que ir lá pra cá, mais pra cá. A Chaguinha vem pra cá. É a questão do equilíbrio, né? Da distribuição de. É, Daniel, mas tu tem que empurrar a canoa e entrar pra dentro. É, ele empurra e acaba entra. E o Chaguinha vai aqui, de coca. Porque a minha pessoa vai assim, gravando. Esses espelhos caem muito. O Daniel já sentou? Sente aí, moço. A preferência que ele deu pra sentar aqui, ó. É. Eu não sei remar, não, assim. De dois? Não, de água. É, pois lá. Eu não sei, não, senhora. É um remo por um lado, outro por outro, mas quando na canoa tava rosa, não digo voltando. Ah, correu, é um soco de nada. Quase quando ele tá remo, eu gosto de sair por um lado pela cara. Eu ouvi a sua dizendo que rema e bota um tronco sozinha. É, eu vou remando, sabe, mas eu remo só com a mão e só com a mão. Você ganhou de mim de 10 a 0, por mim. Correu fácil isso aí. E aqui é uma profundidade enorme. Sua irmã, né? É, aqui é de bicicleta. Ela lava a roupa lá. Eu sei.
tá no verão, não tem correnteza. Pronto, pode receber a habilitação. Tá com medo. Pronto. Chegamos ao outro lado da margem. Seja bem-vindo à localidade Tamburi, município de Batalha, Piauí, lá onde o povo é feliz. Porque a região já nos traz tranquilidade, qualidade de vida, esperança, que é a água. E agora caminhar 5 dias para cá, né? É perto. É perto? É pertinho, é. Ah, que bom que ela é otimista, isso é importante. Bora, bora subir. Vamos lá. Vamos lá olhar. Inclusive comer bananas. Ah, então seu pai mora bem na beira do rio. Que aqui já é o quintal da casa, né? Ah, certo. Pois é, mas aqui já pertence a ele, né? Muito próximo do rio. Ah, e o bananal que ele vende é só pra família mesmo? Pra dar e comer. Pronto, vamos visitar mais uma família que não tem energia na sua casa. É na base da lamparina. Olha o bananal lá, ó. Vamos mostrar tudo. Mas ele sônico energia na casa, em casa? Só a luz do dia, né? Sei, e aqui é uma região terra boa, viu? Quando se vê unha de gata, mororó. É isso aí, quem é pescador? Isso, relame. Relame. E melosa. E melosa. Olha só a casa lá, meus amigos. Queria cabra, leitão. Já gostei do ambiente. Ah, ele usa óculos. Curto. Trocar o óculo. Olá. Chegamos na casa do seu Toti Jonas. Oba. Cadê seu Toti Jonas? Lá fora. Ah, certo. Tô entrando, licença, como é que vai? Tudo bem? Tudo bem. Aqui é a Antônia. Antônia. Antônia tá ajudando aqui os pais a... Vai daqui, você é filho? É, sou filho. Ah, certo. Tudo bem? Bom. Que é o... Francisco. Francisco. Sim. Xarapim. É isso. Como eu falei anteriormente, que aqui a terra é boa para legumes, tá aqui o resultado. Milho, muito milho.
A mandioca também, aqui não tem mandioca e não planta, viu? Mas pra trás. Sei. Não tem, mas não é fácil a gente conseguir, não? As maniva, Manaíba? É fácil. Pode entrar. Pra segunda sala. A água aqui do rio, né? É, do rio. Ah, certo. E pra beber, da chuva? Do rio ainda. Ah, também do rio, né? Você não tem cisterna aqui, não? Tem não. Ah, não ganhou a cisterna, né? Tem não, porque o carro entra daqui a 10 km daqui lá pra estrada lá. Sei, a 10 km pra cá não tem acesso pra carro. Não tem não. Sei, eita. Olha só. Com certeza que o spot é lá da duvidosa. É. Da picada, né? Da picada, é, né? Mesmo, é. Exatamente. Lá onde mora a dona Damiana. É, Damiana. E aqui o senhor Toti Jonas. É, mesmo. Moça, eu tô curioso mais pra conhecer você. Tá bom. E agora na sua casa. É, tá bom. Tudo bem? Tudo bem. A sombra tem. Ah, já, vamos pra aí, já. Eu acho que eu conheci ele, não. Você não conhecia? Não. Pode ter se confundido, né? É, com outra pessoa. Aí você já mora aqui há quantos anos aqui? 30 anos. 30 anos. Pois é, o acesso aqui dos dois lados é difícil. Tanto vindo pro Batalha como pro Esperantina. É difícil. Sei. No entanto, você mora num lugar maravilhoso. Eu acho que aqui que mora a tranquilidade é aqui. Aí não teve sorte de ganhar energia elétrica pra sua casa, né? De jeito nenhum. Chega a noite e a lamparina. Só promessa. Não, nem me fale de promessa, porque já imagine a quantidade de promessa. A promessa aqui é só dos políticos. Pronto. E aí, na sua roça, você fez quantas linhas de roça esse ano, assim, pra produzir tanto arroz, milho? Tem arroz? Tem, né? Arroz, esse ano, nós não fizemos arroz, não. Fizemos a roça, um pedacinho. Sim. Não produziu nada por causa das cabras nossas mesmo comeram. Ah, ainda bem que foi as cabras de casa. Foi. Porque às vezes é complicado quando é lá do outro lado. Não, foi as nossas mesmo. Invadir e... Sei. No entanto que milho tem até umas horas, né? Tem umas espiguinhas de milho. Não deu mais que nós não plantamos e secar tudo. Sei. Que aí eu adoeci e aí pronto, tem fumo. Você teve problema de saúde, né? Foi. Pois é, eu quero também conhecer também o seu bananal daqui a pouco, viu? Quem sabe vocês não acham um cacho de banana bem maduro por lá. A gente leva daqui só a farinha, né? É. Tem mais. Aí você tem quantos anos, seu... Toti Jonas? Eu tenho. Estava nos 77, passei por 78. Agora, dia 5 de julho, deixa eu entrar, vou completar 79. Pronto. Com corpo de menino e a mente de jovem, né? Tá certo. Mas aí, você ficou bom de saúde? Da sua, seus graças poderes? A Deus, fiquei. Sei. Graças, meu bom Deus. Estou contando. Pronto. Não senti nada, não. Sei. Aí, eu soube que o senhor queria me ver, né? Obrigado. E aqui que estou. Eu não conhecia, só ia passar em carro aqui, quem é pelo. Pronto. Pois eu vim tomar com você café. E se tiver chá de afasteira, também é bom. Café toma. Pronto. Pois é. No entanto, essa casa aqui é dois cômodos aqui, uma sala enorme. Mas você criou toda essa família morando aqui ou veio de outra região? Eu comecei dos rios de cima pra cá. Dos rios? De cima, vim de papo, aí Tamburi. Ah, certo. E daqui só pra tomar banho no rio, né? Só. Entendi. Só pra tomar banho no rio. Pois é, tipo assim, a gente grava muito vídeo, a gente anda muito e... E é o segundo caso que a gente encontra aqui, pessoas sem luz, sem ter um fio elétrico aqui. Onde até mesmo o acesso pra chegar à sua casa, vindo por Batalha Piauí, tem que enfrentar 10 km aí pra... É. Mas em relação à cisterna, você chegou a fazer a sua inscrição? Não, a mulher fez. Uma cisterna. Uma cisterna, até em meio de caminho, aí ó, o motorista que não vinha mais aqui, então o caminho não prestava. Pronto. Mas prestava, ele do jeito que ele não quis. Sei. Aí tinha voltado, dado um jeito, né? Aí voltaram. Tinha dado um jeito até mesmo de fazer a sua estrada, porque você não tem estrada aqui dar acesso pra cá, né? É, aqui é... Aqui só é um país só mesmo, vai dois países. Sei, só o... Mas na hora. Pronto. Vocês estão se arrumando pra sair ou porque chegaram agora? Não, de gente do Rio, tava tomando banho, lavando roupa. Ah, você mesmo estava lavando roupa? É, eu mesmo lavo. Tá certo. Daqui a pouco eu vou mostrar onde é que você lava essa roupa lá, pode ser? Ah, pode ser. Muito bem. Pois é, mandaram eu entrar aqui para conhecer. Pode entrar, amor. Mas é com a sua ajuda. Não se preocupe, não. Que é uma outra casa aqui, que é a cozinha. Tradicional. É, tradicional.
Ei, como é que vai? Tudo bem? Gente, olha que maravilha que tá acontecendo nesse momento na sua casa, esse forno. Assa bolo. Tudo bem? Tudo bem. Que é a dona? Sou eu. É a dona da casa. Pois não, a dona Maria, dona... Maria Alice. Dona Maria Alice. É, Maria Alice. Deixa eu mostrar. Gente, que é... Fazia tempo que eu não via este cenário aqui de simplicidade, de... Das nossas raízes, é aqui. Né? Tem gente que... Pronto. É a melhor comida do mundo, é aqui. Tem gente que viveu, quer dizer, nasceu, cresceu, vendo esse cenário e muitas pessoas ignoram. Ah, eu não gosto de ver. Gente, isso aqui é onde estão as nossas raízes, as nossas melhores lembranças, é aqui. Quer dizer que daqui a pouco vai ter uma chuva de bolo. Mais bolo de que assim tanto? Farigoma. Sei. Pois nós vamos ficando por aqui. Me arranja uma rede, viu? Vai, é. Aí, a rede. E aqui já é o separativo do almoço, né? Feijuca. Carne de? Boi. Ah, do boi, né? Boi, né? Dona Maria Alice, você que é a mãe da dona de Lourdes. Oi. Aí você teve quantos filhos? Nove filhos. Todos vivem por aqui? Sim. Estão por aqui. Ah, certo. Entendi. Pois é, e aí o segredo aqui é botar muita lenha aqui para esquentar o forno? É. Sei. Mas você sabia que a gente ia vir para cá? Sabia sim, porque aqui eu falava mesmo, né? Sei. Não, mas tipo assim, que a gente falou aqui, vim, mas não falei que era hoje. Era. Hoje não sabia não. Pronto. Você tem quantos anos? Agora eu tenho 62. 60 e poucos anos. A idade você não... É melhor esquecer mesmo a idade. Pois é. O importante é viver a vida. E aqui quando chega a noite... É, lamparina. Você nunca soube o que foi energia na sua casa, né? Sei. Mas você aqui da região de Batalha, você é batalhense, é? Sou. Ah, certo. Sei, e casou com batalhense também, né? Pronto. Mostrar aqui o... Que a tia Toninha tem, esse daqui é de enfeite. Aqui não, aqui é valendo mesmo. Aqui é o pote no... Na forquilha que a gente chama, né? É. Sim, mostrar aqui seu ralo. Parece que até o dia ralou o milho aqui. Macaxeira. Ah, macaxeira. Pronto. Que maravilha. Sim, tá ótimo. E aqui é frito, né? É. Sim. Aí tem uma galinha deitada lá no canto. É. Eu nem imagino, daqui a pouco vai ser tanto bolo. Aquela panela ali de ferro, é? De alumínio. Ah, certo. Tá suja também. Entendi. Aquela é diferente. Ah, você lá atrás tem uma antiguíssima. Uhum. E aí aqui na lenha mesmo, né? É, você tem fogão? Tem com... Tenho fogão. Ah, certo. Pra fazer um chá mais... Quando for à noite, né? É. Entendi. Pois é, que maravilha a sua cozinha. É sério mesmo. Raramente você vê uma cozinha ainda que mantém essa tradição aqui. A dona Maria Alice.